tipo assim, ó. Você jurou amor na frente do padre, perante a Deus, do pastor ou da família. Às vezes você só namora e é mó covarde, ou não aceitou o término e oprime a mina. Você gosta de espancar, entra pro UFC, não sabe a dor que é apanhar e gosta de bater. Infelizmente hoje o jogo acaba pra você, porque ela não vai ter mais medo e vai botar pra fuder. Denuncia, filha, pensa na sua vida, para de aceitar essa covardia. Antes de amar alguém, você tem que se amar primeiro, então pega o telefone e liga. Quem mulher não se bate não, seu vacilão. Vai aprender a nunca pôr a mão naquela que jurou amor e te entregou o coração. Quem mulher não se bate não, seu vacilão. Vai aprender a nunca pôr a mão naquela que jurou amor e te entregou o coração. Deus abençoe.